de Vingadores! Eu sou o Capitão Boomer e esse é mais um vídeo do Marvel's Avengers! Sejam subjugados. Sigam para o local indicado e defendam-nos pelo tempo necessário. Nós os resgataremos quando as forças da IM forem eliminadas. Os cientistas estão lutando contra forças da AIM. Eles querem desertar. Ajude. Isso foi... nada. Estão seguros. Enviando coordenadas de resgate para evacuação.